E aí, gente do portal Art Blitz, aqui quem fala é Antônio Haddad, eu interpreto o Marcinho e os outros. Eu tô aqui pra trocar uma ideia com vocês, né, contar um pouco de mim, um pouco da série. Então, o Marcinho, ele é o filho de Cibele, Adriana Esteves, e Amâncio, Tomás Aquino. Então, antes de tudo, eu acho que o Marcinho, ele nasce da minha emoção de estar com essas pessoas, né? E aí eu acho que eu me entrego de uma forma que é muito, sei lá, foi muito sincera. E aí o Marcinho, ele é um filho dessas duas pessoas e ele é muito super protegido, né? Eles querem, levando o Marcinho para esse condomínio, eles querem propor que o Marcinho tenha uma vida ideal, a vida dos sonhos, que o Marcinho possa ser livre, ser feliz e ser tudo o que ele quer. Isso é lindo, mas aí tem certo momento que o Marcinho começa a perguntar o que eu quero para mim, né? Além do que os meus pais querem, além do que o condomínio está me colocando, porque gira muito em torno desse condomínio que eles vão morar, mas o que eu quero, o que eu desejo. E nessas, ele lutando contra isso, ele acaba encarando desafios inimagináveis, né? Essa coisa da independência, ela é uma busca, acho que para todos jovens, um pouco muito emocionante, muito difícil, muito complexa. E o Marcinho, eu não sei, não posso dizer que ele encontra os meios para fazer isso, mas as coisas vão acontecendo a partir desse desejo dele se encontrar, dele achar no que ele é bom, dele achar o que ele gosta de viver. Então, eu acho que se tem muito a ver com muitos jovens, né? Acho que tinha muito a ver comigo também, tentando achar esse meu lugar no mundo, né? Mas acho que o ambiente que ele vive vai dificultar com que ele ache o lugar que ele esperava. E aí entram os outros, né? Quem tá em volta dele, para onde vão levar ele? Eu acho que é sobre a sociedade, né? A Luísa, diretora, e o Lucas, autor, colocam isso muito bem, né? Falando do microcosmos. Então a série fala desses receios e dessa dificuldade de se colocar para a população brasileira. A gente acho que em algum lugar existe uma cultura da violência em muitos lugares, né? Desse nosso Brasil. E isso faz com que a gente não consiga achar o lugar que a gente gostaria de estar indo, né? A gente não consiga achar as relações que a gente gostaria de ter e falar as coisas que a gente gostaria de falar, estar nos lugares que a gente gostaria de estar. Então, eu acho que se trata de uma honestidade e humildade nessa comunicação e nessa troca com o seu ambiente, consigo mesmo, né? A gente saber se entender, entender nossos sentimentos, falar para o outro, né? Colocar essas coisas e trocando. Porque é isso, a série, tudo poderia ser uma briga de quadra. Bom, na TV eu já fiz uma série na Escola de Gênios, na Globo, chamada Escola de Gênios, perdão. Eu fazia o personagem Léo, o gênio da astronomia. E fora da televisão, já no cinema e no teatro, né? Então acho que eu fui me preparando para esse momento que chegou agora, que é Os Outros, essa primeira temporada. Mas eu acho que... Tem mais alguma coisa, algum trabalho de TV que eu tô esquecendo? Já fiz algumas participações, né? Tem uma série que deve estrear daqui a pouco, que é o Beijo Adolescente, que eu participei. Participei da série da Globoplay também, Betinho. Eu já posso falar que eu participei porque saiu numa matéria, né? Mas é aquelas coisas, a gente fica super sigiloso. Eu acho que antes, não sei se seria o momento certo, depois também não. Eu sei que a Adriana, ela é uma pessoa muito querida, muito parceira, e todo esse tamanho que poderia me dar medo, na verdade, me recebeu muito bem. Foi muito acolhedor, foi muito tranquilo. Eu pude ser honesto, eu pude ser frágil, né? Não teve essa expectativa que eu imaginei que teria, né? Eu acho que a isso eu devo muito todo mundo da equipe, todo mundo do elenco. Foi um lugar espetacular. Eu acho que não haveria momento melhor para eu estar vivendo isso. Está aqui Tomás Aquino, esse anjo. Entendeu? Eu estava muito bem acompanhado. Então, eu acho que é um pouco desse lugar. Momento certo com as pessoas certas.